Olá, cachorreiros. Olá, pessoal. Hoje a gente veio falar de um assunto bem importante, que são cuidados que a gente pode ter para evitar acidentes graves e até mesmo fatais com os nossos cães. Antes de mais nada, pega aqui no box de informações o cupom de desconto para compra do curso Adestramento Natural Mais. É um curso completo para você educar o seu cão na sua casa com a nossa metodologia de trabalho. Além disso, não deixa de visitar o nosso site, o adestradoronline.com, para ver os outros cursos que a gente tem à venda. A gente tem um outro curso básico, temos também um curso para profissionais. Você também consegue agendar uma aula diretamente comigo pelo Skype. Um cuidado que pode ajudar bastante é a gente já ter alguns sinais treinados para nos auxiliar em situações do dia a dia que podem ser potencialmente perigosos para os nossos cães. Um sinal muito importante que a gente tem que treinar com o nosso cão é o vem, o aqui. Esse sinal pode nos salvar no momento onde a gente não está esperando que algo vá acontecer, e tanto o cachorro vai estar treinado a responder quando a gente chama e vir para nós, quanto nós vamos estar treinados para usar isso no momento que a gente precisar. Muitas vezes a gente está nervoso e não espera aquilo e sai gritando o nome do cachorro, correndo atrás dele. E se você fez o exercício com ele de aqui e de vem numa situação de emergência, como eu citei, você também vai lembrar de usar esse sinal. Outro sinal que você pode treinar com o seu cão e que pode salvar a vida dele é não passar por portas e portões sem a sua liberação. Quando você abre o portão da sua casa para sair, de repente você mora numa rua movimentada e você não quer que seu cão passe por ali. É importante que isso seja treinado antecipadamente. O mesmo vale para quando você vai abrir a porta do seu carro. Você não quer que o seu cachorro saia imediatamente assim que você abre a porta. Você quer ter a segurança de abrir a porta do seu carro, conseguir colocar a guia no seu cachorro e assim tirar ele do carro com tranquilidade. O exercício de fica também é bem importante. Ele pode ser utilizado também na situação da porta, que a Michelle falou, mas uma outra situação de você se separa do seu cão por um evento, por uma situação diferente do que você espera, muitas vezes você vai conseguir manter o cachorro naquele local usando esse sinal. Tem uma coisa que muita gente faz, que muita gente sonha em fazer, mas que a gente não recomenda, que é andar com seu cão sem guia em locais onde há riscos para ele. Nós que trabalhamos com cães, acabamos conhecendo várias histórias de acidentes, muitas vezes fatais, alguns desses acidentes com cães muito bem treinados, muitas vezes até por profissionais. A infinidade de coisas que pode acontecer é enorme. Seu cão pode se assustar com barulho e fugir, ele pode ser atropelado, ele pode se envolver numa briga com outro cachorro. Então, é extremamente importante que você use a guia como um cinto de segurança. Como a Michelle citou, mesmo com cães muito bem treinados, a gente só anda com eles sem guia em locais bem seguros ou cercados. Outro cuidado bem importante, especialmente com filhotes, ou cães que a gente está adaptando ao lar, é evitar o contato deles com produtos químicos, venenos, substâncias potencialmente perigosas ou até objetos cortantes, qualquer coisa que possa causar algum ferimento, envenenamento ou intoxicação do seu cão. Alguns exemplos são medicamentos, produtos de limpeza, fluido de radiador. A gente precisa tomar bastante cuidado com essas substâncias que podem ser fatais para os nossos cães. Muita gente também se esquece que alguns alimentos podem ser tóxicos para os cães. Eu sempre fico sabendo de histórias de cães que comeram chocolate, por exemplo. E o cacau é tóxico, pode dar uma intoxicação no seu cão, um problema sério, você tem que correr para o veterinário. Então, toma cuidado com o chocolate, principalmente, além de outros alimentos. Você consegue verificar que alimentos são tóxicos para os seus cães e quais alimentos você pode dar no cachorroverde.com.br. Uma coisa que é importante a gente citar é não use veneno para rato, por dois motivos. Primeiro, o ratinho não merece morrer. Se você está com um problema desse, captura o ratinho numa armadilha e solta ele em outro lugar. E também porque esse tipo de veneno pode ser fatal para qualquer um dos nossos bichos. Então, o melhor mesmo é não utilizar. Uma outra coisa que eu já fiz no passado e é muito comum a gente ver as pessoas fazerem é andar de carro com a janela aberta e o seu cachorro na janela. Eu conheço duas histórias só de clientes meus de chegar para dar aula e os cães terem acabado de ser atropelados exatamente porque pularam da janela numa situação onde a família não esperava. Então é bem importante que você não ande com a janela aberta do seu carro,
com a chance do seu cão pular para fora. Mesmo o cão estando num peitoral, porque não deve estar numa coleira, preso no carro jamais, né? Imagina uma batida ou acontece uma coisa, o cachorro está preso pelo pescoço. Mas mesmo estando num peitoral, se houver comprimento de guia suficiente para ele pular para fora da janela, pode ser muito perigoso. Então o ideal realmente é a janela fechada e o seu cão preso num peitoral e no cinto de segurança. Não é legal que o seu cão fique nem com a cabeça para fora na hora que você estiver andando com o carro. Pode bater uma pedrinha no olho dele, pegar uma conjuntivite ou algo assim. É muito importante proporcionar para o seu cão um local seguro. O que é isso? É um local onde ele não pode fugir para a rua, onde ele não pode cair, onde ele não pode se machucar com coisas cortantes, onde ele não tem acesso a coisas que possam fazer algum mal a ele. É importante sempre verificar se as portas e portões estão fechados, se o muro é seguro o suficiente, se o seu cão não vai pular, se você mora em apartamento, se as janelas estão fechadas ou teladas. E todos esses cuidados precisam ser redobrados nos dias onde a gente sabe que o pessoal solta muitos fogos, onde tem barulho, ano novo, dia de Copa. Então, certifique-se de que seu cão está num local seguro. Outro cuidado importante é a gente ter em casa medicamentos antialérgicos. Você deve ver com seu veterinário que tipo de remédio você pode ter em casa para utilizar, mas pode ajudar você numa emergência. Às vezes o cachorro teve contato com algum bicho ou planta que causou uma alergia nele e isso pode até fechar as vias respiratórias dele. Nós moramos num lugar onde tem bastante natureza, muito mato e aparecem vários bichos diferentes. Então já aconteceu aqui em casa dos nossos cães terem contato com algum bichinho e terem uma reação alérgica. E a gente procura sempre manter as medicações que são necessárias para cortar essas reações de acordo com as indicações da nossa veterinária. Também é importante a gente tomar cuidado com o que a gente deixa disponível para os nossos cães brincarem. Brinquedos adequados, que não vão despedaçar em pedaços grandes, especialmente que não sejam para crianças. O ideal é a gente ter brinquedos para cães. E a gente também sempre deve observar a interação dos nossos cães com esses brinquedos para ver se eles não têm a tendência de engolir determinadas partes que podem se soltar ou quebrar. E se for esse o caso, existem poucos brinquedos específicos que você deve usar. Muitas pessoas também me perguntam que cuidados elas podem tomar para evitar que seus cães sejam envenenados. E para a gente lidar com isso, a melhor forma é a gente ter câmeras de vigilância. Se o nosso orçamento não permite ter a câmera gravando, basta a gente conseguir uma câmera falsa, simplesmente para intimidar as pessoas que tiverem com essa intenção. E por que a gente indica a câmera? Porque até existem treinamentos anti-envenenamento, mas na prática eles não funcionam. Se a pessoa quiser envenenar seu cão de alguma forma, ela vai conseguir. Se você gostou desse vídeo, curta aqui embaixo. Deixa nos comentários se você quer ver mais vídeos desse tipo. E se inscreva no canal. E se você lembrar de alguma outra dica que pode salvar a vida dos nossos cães, compartilha com a gente aqui nos comentários também, beleza? Até a próxima!